Olá, Sherry. Olá, estou aqui. Setar ar-condicionado 18 graus. Entendido. Alterei a temperatura em todas as áreas para 18.0 graus. Aqui você tem potência, desempenho e também eficiência. Você pode também ajustar o banco todo para frente, todo para trás. Olha o ventinho. Meio rápido. Ó! Até o carpê. Voltando pra pista, ó, o que que dá? Ó. Entrou o modo a combustão. Muito bom, viu? Muito bom mesmo. Refrigeração dos bancos em dois níveis e tem aquecimento dos bancos. Sejam todos muito bem-vindos ao canal Carro Análise. Hoje, novamente, o Guilherme Olegário Motors, a maior concessionária Caoa do Brasil, para trazer para vocês o SUV mais aguardado do ano, novo Tiggo 8 Pro Híbrido 2022. Um carro que vai unir tecnologia, segurança, um visual incrível, muita potência e espaço interno. Esse carro provavelmente vai te impressionar. Aqui na frente temos uma mescla de materiais, cores e contraste. Black piano com os pontos cromados, aquele efeito diamante com um estilo 3D muito bonito. Os detalhes em grafite, que também estão presentes na parte de baixo. E finalmente recebeu sistema ADAS, segurança semi-autônoma, que em parceria com a câmera vai trazer uma condução muito mais segura para você. Conjunto ótico, além de muito bonito, extremamente tecnológico. Luz alta, luz baixa em LEDs, pisca dinâmico, projetor com direcional e também máscara negra. Acabamentos em cromado, uma grade bem envolvente, imponente, um carro que vai chamar muita atenção por onde passa. De perfil fica muito claro que o foco desse SUV é conforto e muito espaço interno. 4,72 de comprimento, 2,71 de entre-eixos, tem a configuração de até 7 adultos e mais de 800 litros de porta-malas, tá, pessoal? Acabamentos cromados e uma roda 18 polegadas. Face diamantada com os detalhes em grafite, temos freio a disco nas quatro rodas, suspensão independente nas quatro rodas, acabamento plástico que segue pelas duas portas, retrovisor completo com repetidora, função de rebatimento, detector de ponto cego e uma das câmeras do sistema de 360. Aqui também temos chave de presença, tá, pessoal? Rack escovado e teto solar panorâmico. Não poderia faltar anteninha Shark. Olha o porte desse carro, realmente muito alto. E afastando a gente percebe um diferencial. Temos aqui dois bocais de combustível. O traseiro para você abastecer combustível fóssil, gasolina, né, pessoal? E a frente para você fazer o abastecimento elétrico. Do tipo 2, o mais comum. Meia hora em carga rápida, em shopping, posto. E até 8 horas na carga residencial. Inclusive, ele vem com o carregador residencial, trazendo uma autonomia de 77 km só no modo elétrico. Aqui na traseira, tudo novo. Ele traz uma identidade própria e uma lanterna muito bonita, tá, pessoal? Full LEDs com as guias dinâmicas. Ele não reaproveitou a lanterna do Tiggo 7 e do Tiggo 8 a combustão. A parte inferior do para-choque com acabamento no plástico fosco, com os detalhes em grafite. Duas saídas fakes de escapamento. Ele mostra para a Toyota que dá para fazer diferente, sem a marmita exposta. Como ele é um carro híbrido plug-in, temos aqui a inscrição PHEV e também a folhinha demonstrando a sustentabilidade do modelo. Brake light com spoiler e os detalhes em black piano e um dos maiores, se não o maior porta-malas da categoria. Abertura automática e o excelente acabamento Caoa que você já conhece. Carpê de boa qualidade, banco bipartido, tomadinha 12 volts. Na parte de baixo ele tem apenas o sistema de reparo, ele não traz aqui o step. Ele vai vir com o sistema de carregamento residencial, com a tomadinha convencional, e aqui você faz a conexão no veículo. A montagem da terceira fileira é muito simples, até uma criança consegue estar fazendo o procedimento. E o acesso na terceira fileira também é facilitado. Vocês sabem que ele tem aqui o banco modular. Ele é bipartido, então você consegue fazer o ajuste para frente e para trás. E para poder acessar, você vai soltar a alça superior e vai fazer o acomodamento. Vocês vão notar que aqui na terceira fileira temos duas realidades. A parte esquerda do banco está toda para trás. Eu com 78 não conseguiria viajar na terceira fileira com essa configuração. Porém, como temos a modularidade do banco, é só você ajustar ele um pouco mais para frente. Aqui me sobraria um bom espaço. É um banco confortável, tem um bom apoio para as costas. Inclusive, você consegue fazer o ajuste de inclinação. Fora toda a segurança. Temos aqui cinto de 3 pontos para os dois ocupantes, encosto de cabeça e a parte do airbag lateral, ele vem até aqui atrás, então todos estariam muito bem servidos. Espaço para a cabeça,
zero espaço, tá, pessoal? Eu sou careca, não tô encostando, mas se você tivesse cabelo, você já encostaria no teto. Mas como é uma terceira fileira, na minha opinião, tem espaço mais do que bom. Muitos da categoria não tem esse espaço e essa ergonomia. Para sair é bem tranquilo também, tá, pessoal? Só você empurrar, fazer o processo reverso, colocar o banco aqui no seu devido lugar. Aqui na segunda fileira, impressiona o conforto, a elegância. O Tiggo 8 Pro traz um banco exclusivo, perfurado com a inscrição Tiggo em alto relevo e as costuras treliçadas. É aquele banco que encaixa muito bem as costas, fora a modularidade que a gente já mostrou para vocês. Um bom espaço para a cabeça, duas saídas de ar traseira e mais uma portinha USB de carregamento rápido. Túnel central praticamente plano, até o carpê é diferente. As portas aqui atrás dispensam apresentações. O único lugar que é plástico é a parte de baixo, o resto tudo material macio. Soft touch na parte superior, couro na parte do meio e é onde tem o contato com o corpo, até o puxador aqui na frente tem um material macio. Detalhe que lembra uma madeira com o resto escovado, ele traz já o sistema de ponto cego herdado do Tiggo 7 Pro que a gente já mencionou. Se você for fazer a abertura da porta e estiver passando uma moto, uma bicicleta, ele vai trazer um aviso sonoro e um alerta. Conforto, vida a borda, é muito boa, né, pessoal? Mesmo com o teto solar panorâmico, temos aqui 5 dedos para a cabeça. Você pode também ajustar o banco todo para frente, todo para trás. Aqui na frente fica muito claro que a Kaoa não está para brincadeira, né, pessoal? Sistema de infotainment de 24 polegadas, duas telas de 12, o bom e excelente acabamento Kaoa, soft touch, volante exclusivo do Tiggo 8 Pro, revestimento em couro com a base achatada e uma telinha para fazer o controle do sistema do ar-condicionado. Manoplinha joystick, console no estilo flutuante e agora o carregamento por indução fica na parte de baixo. Cabe um celular de tamanho grande. Os bancos, acho que dispensa apresentações, né, pessoal? Ajuste elétrico com acabamento soft touch aqui das portas. Material macio por todos os lados, memória e temos agora o som assinado Sony. Quem conhece de som sabe que ele tem muita qualidade. Não poderia faltar retrovisor fotocrômico com o porta-óculos. Teto solar gigantesco e a gente já vai mostrar uma grande novidade do Tiggo 8 Pro que vocês vão gostar bastante. Vamos começar com um bem interessante. Olá, Sherry. Estou escutando. Abrir cortina do teto solar. Certo, abrindo. E aí? Tenta fazer isso aqui com Olá, Mercedes. Provavelmente não iria funcionar. Olá, Sherry. Olá, estou aqui. Abrir teto solar. Abrindo teto solar. Olha o ventinho. Olá, Sherry. Olá, estou aqui. Setar ar-condicionado 18 graus. Entendido. Alterei a temperatura em todas as áreas para 18.0 graus. Isso é tecnologia. Temos aqui uma multimídia de 12 polegadas. Na verdade, essa aqui é uma evolução do sistema de infotainment do Tiggo 8 a combustão, que já era muito bom. Ficou visível que ele trouxe uma melhora na resolução e a apresentação ficou muito mais bonita e intuitiva. Lembra, inclusive, os carros alemães. Do lado esquerdo, alguns botões touch, tem o botão home e os comandos de voz, que vocês puderam notar, a precisão é absurda. Eu já testei BMW, eu já testei Mercedes e muitas vezes nos carros importados a gente tem uma falha porque ele não foi nacionalizado, ele não entende a nossa língua. Aqui eu testei diversas palavras, diversos comandos e todos eles tiveram a resposta positiva, mostrando que a Kaoa está fazendo diferente, não só adaptando um sistema já existente. Temos as configurações do veículo, tá, pessoal? Aqui você configura a parte de iluminação, você tem ali o ajuste de luz ambiente, que já estava presente no Tiggo 8 a combustão, tinha as cores pré-definidas, agora você consegue escolher qualquer cor da paleta de cores. Controles internos, vocês percebem que os menus são muito bonitos, né, pessoal? A parte de carroceria, sensor de chuva, trava automática, temos aqui a condução assistida, aviso de porta aberta, aviso de colisão traseira, sistema de colisão frontal, tudo de uma forma muito intuitiva e a sensibilidade do touch me agradou bastante, tá, pessoal? Botão home, ele volta para a primeira página. Câmera 360, vocês já conhecem, temos ali a câmera de ré grande do lado esquerdo, com a guia dinâmica, muito interessante. Do lado direito, temos o Bird Eye, que você tem ali a visão 360 do carro, aquela visão aérea. Na parte superior temos alguns botões. Você pode, por exemplo, deixar aqui o botão 3D. Ó. Vocês percebem que
muito bacana. A qualidade da câmera é basicamente a mesma do Tiggo 8, tá, pessoal? Não teve muita diferença. Temos aqui a visão frontal, temos aqui a visão traseira. Vocês percebem que a câmera tem uma boa qualidade mesmo com a tela cheia. Ele não distorce a imagem. Outro botão interessante é que é o sistema híbrido, tá, pessoal? Você consegue verificar em tempo real as informações do fluxo de energia. Temos aqui também o gerenciamento de energia. Temos aqui a capacidade de bateria. Outros ajustes, olha só. Tom de proteção de pedestres. Ele faz um som quando ele está andando no modo totalmente elétrico. E a gente vai poder perceber isso quando ele está em movimento. É uma multimídia muito bonita. Tem uma navegação fácil. E acredito que vai agradar a você que comprar esse carro. Logo abaixo da multimídia temos alguns botões físicos no estilo piano, muito semelhante ao que a gente já tinha no Tiggo 8 a combustão, porém o visual, a ergonomia dele foi reformulada. Botão home, telefonia, botões de volume, ar automático, digital, dual zone. Você pode fazer a alteração das informações tanto nos botões físicos como diretamente na tela, tá, pessoal? Então você pode aumentar 30, 18 graus. Refrigeração dos bancos em dois níveis e tem aquecimento dos bancos. Os quatro botões aqui para você fazer ajuste de temperatura e da ventoinha do ar-condicionado. Manoplinha joystick, temos aqui a retroiluminação em LED, é diferente dos outros modelos da marca. Pisca-alerta, freio de acionamento eletrônico auto-hold, start-stop. Os modos de condução, temos o modo normal e também o modo sport. E alguns botões touch para as principais funções, como por exemplo, para você ativar o sistema de câmera 360, o botão configuração, modo EV e modo híbrido e também o botão do aviso do sensoriamento. Temos um espaço para você colocar um celular. Isso aqui eu achei muito interessante, viu, pessoal? Se você não for utilizar, a gente já mostrou, ele tem aqui carregamento por indução, dois porta-copos, na parte de baixo duas portas USB, com acabamento emborrachado. Temos aqui o painel, o cluster do Tiggo 8 Pro Híbrido 2022. Vocês percebem que ele tem um grafismo muito semelhante aos carros da Mercedes-Benz, o que, na minha opinião, é um bom ponto positivo. Antes, ele tinha aquele visual meio futurista, que o brasileiro não gosta muito. Porém, você tem os temas aqui, três temas. Você pode deixar no modo clássico ou então em dois modos mais despojados, se for do seu agrado. Do lado esquerdo, temos ali velocidade e nível do combustível. Do lado direito, conta-giros mais o nível da bateria. Na parte de baixo, no centro, à esquerda, temos ali o modo de condução, modo esporte ou modo normal, a distância da frenagem de emergência, posicionamento de marchas e a informação lúdica do carro. Se você abre a porta, se você abre o capô, ele vai apresentar ali de forma gráfica. Na parte superior, temperatura externa, rádio, horário. Do lado esquerdo, o sistema semi-autônomo, assistente de faixa e a centralização da faixa, detector de pontos cegos. Eu vou colocar para a direita, temos ali viagem, trip A e trip B. Temos ali as informações do sistema híbrido em tempo real, que é bem interessante. Pressão dos pneus com a temperatura. Colocando mais uma vez para a direita, temos ali os temas que eu já mencionei. Ele está no modo clássico, tá, pessoal? Vamos colocar aqui no modo moderno. Esse aqui é um modo bem interessante. Olha que bacana. Fica bonito. Também é intuitivo. Deixa eu voltar ali. Colocando no tema, vou colocar aqui no tecnológico. Esse aqui eu gostei mais, na verdade, tá? Mas se eu fosse usar no dia a dia, provavelmente eu iria usar o modo analógico tradicional. Temos aqui um volante que é exclusivo do Tiggo 8 Pro. Vocês percebem que a parte central e a disposição dos botões, ela é um pouco diferente do volante dos carros que já são vendidos aqui no Brasil pela marca. Revestimento em couro de boa qualidade, inclusive ele tem a empunhadura mais gordinha, que acaba sendo muito confortável. Do lado direito, os comandos de voz, telefonia e também os comandos de mídia para você aumentar de volume, passar faixa. Do lado esquerdo, os comandos do piloto automático adaptativo e também os comandos para você navegar pelo cluster de 12 polegadas. Ajuste de altura e profundidade com uma boa amplitude, direção elétrica, super suave e também progressiva. Eu faço questão de abrir a tampa do capô para poder fazer a apresentação desse motor de uma forma diferente. Vocês vão ficar impressionados com esse cofre. Apresento para vocês o conjunto mecânico do Tiggo 8 Pro híbrido plug-in. Manta acústica, braço pantográfico, temos também aqui as tampas, acesso aqui para a parte de bateria e acesso do conjunto mecânico. Vocês sabem que aqui a gente tem um motor a combustão aliado a dois motores elétricos. Potência total combinada, 317 cavalos, 55 kg de torque. O motor a combustão é um motor 1.5 turbo com 147 cavalos e 22 kg de torque com o câmbio dupla embreagem banhado a óleo de 7 velocidades. Aqui você tem potência, desempenho e também eficiência. Quando a gente pensa que não dá para melhorar aquilo que já era excelente, a Caoa vem e traz o Tiggo 8 Pro híbrido com visual incrível. Deixa nos comentários qual você acha mais bonito.
Commander ou o Tiggo 8 Pro? Acho que a resposta... Temos aqui um conjunto ótico muito tecnológico, tá, pessoal? Full LEDs com projetor. Ele tem ali o sistema de ajuste automático de altura e direcional. Um acabamento bonito. A grade no estilo 3D. Mas vamos dar partida? Vocês vão ver o balé do projetor demonstrando toda a tecnologia, que também representa muita segurança. Ó, pessoal, acabei de dar partida. Eu vou colocar aqui na luz de posição. Luz baixa, luz alta, e temos também agora aqui o pisca-alerta. Olha a guia dinâmica, pessoal. É ou não é um show? Vamos acionar a lanterna traseira. Vocês vão perceber que ela tem uma construção full LED e tem também guia dinâmica. Outro ponto interessante, eu vou ligar aqui a luz de neblina. Não é apenas reflexivo na parte inferior do para-choque, ela tem uma iluminação ativa, mostrando que a Caoa faz diferente, tá, pessoal? Pisei no freio, soltei. Pisei no freio novamente. Eu vou engatar aqui a marcha ré. Coloquei no parking e liguei o pisca-alerta. Vamos testar esse monstro. Sei que vocês estão curiosos para ver como que ele anda. Vou sair meio rápido. Ó, oh, eita porra! Interessante, pessoal, que ele começa no modo elétrico. E ele entrou no modo a combustão de uma forma muito transparente. Você não tem nenhuma sensação de que teve trancos ou alguma coisa nesse sentido. Vamos pegar esse pedacinho aqui de paralelepípedo. Esse aqui é o teste real, pessoal. Olha só. Suspensão independente nas quatro rodas, chuva. Eu acho que não tem teste melhor para poder mostrar esse carro na prática. Vocês percebem que ele passa pelas irregularidades como se fosse um tapete. Para você que está na dúvida, como é o comportamento dinâmico desse carro na prática? A gente percebe nitidamente o funcionamento dos dois motores, tanto a combustão quanto o sistema elétrico. Você escuta um zumbido característico, que é muito gostoso, tá, pessoal? Principalmente quando você está freando, quando ele está entrando no modo de regeneração, ele traz aquele zumbido característico do modo elétrico. As saídas sempre são no modo elétrico e ele já entra com o modo a combustão logo em seguida. Se você tiver autonomia, uma coisa que a gente não tem aqui, infelizmente, hoje, nesse momento, você conseguiria andar pedaços mais longos no modo elétrico. É lógico que, dependendo da velocidade, se você der um kickdown, vai chegar um momento que ele vai entrar o auxílio do motor a combustão. Ele não consegue jogar todas as velocidades só no modo elétrico. Porém, eu pude perceber no início da gravação, quando ele estava ainda com 5% de autonomia, que ele é bem elástico. Conforto vida a bordo, eu acho que dispensa apresentações, né, pessoal? Sistema de infotainment de 24 polegadas, duas telas de 12, tem um visual muito bacana, fácil de operar, e esse cluster traz todas as informações de uma forma muito intuitiva. Inclusive, como ele já conta com o sistema ADAS, olha que bacana, ele mostra o carro ali na frente. Eu estava antes andando na frente de uma moto, ele aparece o desenho de uma moto, ele consegue entender o que é cada coisa. Parecido com o Tesla, né, pessoal? É um carro familiar que tem tudo que você precisa e imagina de tecnologia e segurança para você fazer uma viagem longa ou para você usar o carro no dia a dia. Vai levar suas crianças na escola. Inclusive, temos ali mais de 800 litros de porta-mala se você não tiver com a terceira fileira ativa. Muito espaço. E mesmo com as três fileiras ativas, você consegue arrumar espaço para 7 adultos. É lógico. Não vai ser 7 adultos de 1,90m. Esse carro também conta com ACC. A gente já demonstrou isso diversas vezes em outros vídeos. Eu vou ativar ele aqui. Vamos botar uma velocidade um pouco maior. Ó. Ele está lendo o caminhão ali na frente. E vai ter ali a redução de 50 km por hora. Vocês percebem que ele está mantendo a distância de segurança. Olha que bacana. E interessante que você consegue fazer a leitura, olha só, agora tem dois carros, um em cada faixa, ó, ele reconhece o caminhão e reconhece que do lado esquerdo é um carro pequeno. Isso é tecnologia, né, pessoal? Isso é caô. E ó, o caminhão tá ganhando velocidade e a gente já tá ganhando velocidade também. Vamos entrar nessa pista, então a gente não sai mais aqui, né? Ó, pessoal, vocês perceberam? É uma saída de pista. Precisamos de agilidade, ele sempre sai no modo elétrico. Isso é uma coisa muito interessante. Ele traz um comportamento dinâmico muito esperto pro carro, tá? E ó, voltando pra pista, ó, o que que dá, ó? Entrou o modo a combustão. Muito bom, viu? Muito bom mesmo, viu?
Você percebe nitidamente quando entra o motor a combustão com o auxílio do sistema elétrico. Uma coisa que eu gostei bastante, quando você está com o carro em movimento, o modo híbrido, ele traz a informação lúdica do funcionamento dele. Olha que interessante. Ó. Nesse momento ele está carregando a bateria com o auxílio do motor a combustão. Então você percebe nitidamente quando um ou outro está funcionando, tá, pessoal? Olha que bacana. Temos também aqui o sistema de gerenciamento, ajustes. Lembrando que eu tô com um acesso ativo, tá, pessoal? Então, ele tá lendo o caminhão enquanto a gente bate esse papo mantendo essa distância de segurança. Na descida, ó, vocês percebem que ele entra com o modo de regeneração, ele traz um meio que um freio motor auxiliando. Então, se tá descendo uma serra, provavelmente ele vai carregar bem o sistema híbrido. E agradeço demais a você que assistiu o vídeo até aqui. Um abraço todo especial à equipe da Olegário Motors, concessionária Caoa, aqui de Rio do Sul, Santa Catarina. Todos os links estarão na descrição. Telefone, endereço, Instagram. Você quer comprar esse Tiggo 8 Pro ou qualquer outro carro da marca? Quer fazer um test drive? Quer conhecer o carro? Quer sentir o cheiro? Venha conhecer, que ele é um pessoal muito bom de negócio e tenho certeza que você vai adorar o carro. Pergunto o que achou do novo Tiggo 8 Pro Híbrido 2022. É um carro com muita tecnologia, segurança, um visual incrível, espaço interno, tem o maior porta-malas da categoria. É um carro que, se você entrar dentro dele, dificilmente você sai sem levar ele para casa. Muita potência, temos o sistema híbrido que realmente funciona, 77 km de autonomia dentro da cidade, acaba sendo muito prático para o uso no deslocamento diário, consumindo muito menos combustível e reduzindo seus custos com combustível durante o mês. Se você quer um carro completo e muito bonito, tenho certeza que esse pode ser a melhor opção, com um preço muito competitivo. Vou deixar o preço na descrição. Se você gostou do vídeo, deixa o like. Se não gostou, deixa o dislike. Se curtiu o conteúdo, quer receber novos vídeos, se inscreva no canal, assim você ajuda o canal a crescer e mostra pra gente que estamos no caminho certo. Muito obrigado a todos. João Carlos falando. Pisei tudo. Ó, saiu no modo elétrico, entrou o modo a combustão e aí ele ganha. Olha a estabilidade desse carro, pessoal.